Não tem o S, então. Não, não, não cabe! cabe. <laughs> Meu Deus! Eu Senhor Mato! De, ah, é, você, você concluiu o ensino é, fundamental? <laughs> Sim. Concluiu o ensino médio? Não! Porra, aí é foda! Porra, é foda, né, velho? Eu pensei que ela ia dizer, não, eu concluí, ah, fiz véio. faculdade.